O Missionário. O que vai querer? Tequila. Sem limão? Sem sal. Pura. É pra já. Eu nunca vi ninguém tomar tequila assim e ainda ler a Bíblia. É o tipo de remédio que essa cidade precisa. Se é que me entende. Eu entendo muito bem. Olha só, otário! Tá devendo 2.000 pra gente! Queremos a nossa grana! Pode bater! Tem que pagar, idiota! Para de enrolar! E dá a nossa grana! Que é? Sai fora, cara. Isso não é da sua conta. Sai da frente, ou vai sobrar pra você também. Ei, cara. Cai fora. Gostei de ver.
Ai, moço. Muito obrigado. Eu sou o Billy. Onde fica o cemitério? Fica pra lá. Depois da ponte. Não tem como errar. Meus pêsames, senhora. Acho que posso dizer algumas palavras em memória do nosso irmão. Do livro de Samuel. O Senhor traz a morte, que cria a vida. Ele destrói a sepultura e ressuscita. O Senhor é quem nos dá a pobreza e a riqueza. Ele é humilde, ele exalta. Ele ressuscita o pobre do pó e o necessitado das cinzas. Os faz sentar com princesas e faz com que herdem o trono de honra. Amém. Com licença.
Você leu a Bíblia. Foi muita gentileza. Obrigado. Tem um minuto? Queria apresentá-lo à família. Este é meu pai, Alce Branco. E este é meu filho, Júnior. Essa é minha filha, Kaioa. Todos adoravam JJ. Serviram juntos? Posso dizer que sim. Na mesma unidade? Porque eu não vi você nas fotos. Sabia que falaram que ele se afogou num rio? É, sim. Foi muito engraçado. Tira o chapéu. Tem uma moto e tanto lá fora. De quem é ela? É sua? Não nos conhecemos. John Hannon. Prazer. Você era amigo do JJ? Ele era gente boa. Você vai ficar muito tempo? Talvez. Tá. Eu soube de sua pequena aventura lá na cidade. Tentou ajudar aquele moleque viciado. Não se ofenda, mas está perdendo seu tempo. Não é da sua conta, mas... Enfim... Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Disse que ele é do norte, não é mesmo? Ô, cara, ele tá falando com você. Paz, irmão. Agora é hora de luto, não de briga. Espera aí. Aqui não. Me solta e nunca mais põe as mãos em mim. Calma aí, eu não vou te machucar. A garota mais bonita da cidade não quer nem saber de mim. O que você acha disso, Murphy? Olha, eu também estou triste pelo JJ, do jeito que você está. Além do mais, eu quero te dar um aviso. Tem coisas ruins acontecendo com as pessoas dessa cidade. Principalmente com aquelas que não cuidam de suas vidas. Você está entendendo? Vamos embora. Você me vê na concessionária. Como vai? Eu posso ajudá-lo? Acho que eu quero um quarto. Tudo bem, deixa eu ver. Como só temos alguns hóspedes por semana, acho que podemos hospedá-lo. Por quanto tempo? Quanto é por semana? Tá, são 50 dólares por dia e um dia gratuito. É nosso preço especial de uma semana. Vai dar 300 dólares. Deve ter vindo do enterro. JJ era uma ótima pessoa, um bom carpinteiro. Me ajudava nas pequenas coisas por aqui quando tinha tempo. 201. Se precisar de alguma coisa, é só chamar. Pode deixar. É ele? Eu não acredito. É ele. Desgraçado. Com quem ele acha que está se metendo?
carros do Reno. Fica longe, otário. Ele está no hotel, chefe. Uhum. Ele está no hotel. Por que não faz sua análise, Murphy? O que você acha que ele é? Polícia Federal? Hã? É difícil dizer. O pessoal do enterro disse que ele é inofensivo. Ele lê a Bíblia, toma tequila. É bem na dele. Aham, sei. Ele pegou a gente de surpresa, chefe. Não vai acontecer de novo. É melhor não acontecer mesmo. Bom, de agora em diante, só vai haver negócios, como sempre, aqui nessa grande reserva. É, negócios como sempre, chefe. Você vai ficar de olho no cara misterioso. O quê? Um motoqueiro com a Bíblia. Gomes, presta atenção. Eu quero dois homens vigiando ele. Principalmente hoje. Eu não quero problemas, não com esse carregamento. E não quero que as pessoas pensem que eu estou começando a perder o controle sobre essa porcaria de cidade. Entenderam? Deixa comigo, chefe. Murphy. Murphy! Sim, senhor, chefe. Que bom. Anda, vem aqui. Vem aqui e me leva como cowboy, que eu sei que você é. Ah, eu tô aqui, gata. Agora você vai cavalgar como um garanhão. Você depilou do jeito que eu gosto, hein? Você parece um pêssego. Soube que era amigo do JJ. Isso mesmo. Isso é muito bom. O enterro acabou. Ele está morto e enterrado. O que ainda está fazendo aqui? Eu estou de olho em você. Não se esqueça. E não se meta em encrenca. Querida passarinha, está triste, zangada, solitária e sem lugar para voar. Ele não se afogou. JJ sabia alguma coisa sobre o Reno. Ah, querida. Eu sei o quanto era ligado ao JJ. Ele era um pai para você. Mas tem que pensar no resto da família agora. Temos que ter cuidado. O Reno pode fazer tudo o que quiser nesta cidade. Ele não se afogou. Tá triste por causa do JJ? Acha mesmo que o Reno tentou matar ele? É loucura. Eu não suporto mais isso. Se isso aconteceu por causa do que estávamos tentando fazer, e a gente agora? JJ estava certo. Porque outros integrantes do conselho da tribo podem estar do lado do Reno. Isso é loucura. Eu aconselho vocês ao mesmo senhor. Eles têm que...
Olha, eu sei o que aconteceu. Aposto que o JJ estava certo. A reunião do conselho já vai começar. Então vamos entrar. Senhoras e senhores, olá. Sejam bem-vindos. Este conselho da tribo está em sessão. Finalmente estamos preparados para decidir sobre duas propostas do mês passado para este conselho. Eu queria adiar a reunião por causa de JJ. Todos nós o amávamos. Ele era um dos integrantes mais respeitados deste conselho. O chefe assistente Lance sugeriu que ainda discutíssemos as duas propostas. O conselho da tribo estudou e pesou cuidadosamente as vantagens e desvantagens das duas propostas. Tínhamos uma proposta da construção de um cassino das terras da tribo pela construtora do Lance. Esta proposta traria muitos empregos e muita renda para nosso povo. No entanto, estou muito preocupado com os muitos aspectos negativos desta proposta. Por outro lado, existe um jogo alternativo pela internet inovador, proposto pelo finado JJ, sua irmã Nancy e sua família. Esta proposta oferece trabalhos e treinamentos mais especializados para o nosso povo. E tem a vantagem dos lucros de jogos sem aspectos negativos. Eu recomendo esta proposta para o conselho. Como todos sabem, meu veto tem valor. Dan, precisamos repensar isso. Existe muito dinheiro em jogo para esta tribo perder. Eu sinto muito. É a minha decisão final. Isso é ridículo. É, eu sei. Não esquenta, eu vou cuidar disso. E aí, como está tudo? Nada mal. Sabe, eu não sei como dizer isso, mas você não parece um motoqueiro. E por que não? Para começar, você usa óculos bem esquisito. Lê a Bíblia, toma tequila. A maneira que fala e trata as pessoas. Eu soube da briga hoje cedo. Fez uma coisa bem legal para aquele garoto, o Billy. Eu não quero ser intrometida, mas... Não seja. Amigo, vem cá. Eu soube que ainda estava aqui. Eu queria dizer que os caras que me bateram aquele dia, eles trabalham pro Reno. Ele manda na cidade, assusta todo mundo aqui. Ai. Reno, é? É isso aí. Aqueles caras. Eles afogam qualquer um lá no rio, tá ligado? É isso aí, eu tô bem ligado. Quer um café? Não, obrigada.
Então, no que está pensando? No cidadão favorito da cidade, Reno. Temos que fazer alguma coisa com ele. Não é assim tão simples. A última vez que tentei fazer uma investigação foi cancelada rapidinho. Por aquele juiz. A morte do JJ não foi um acidente. Nancy. Todos vamos sentir a falta do JJ. Mas acusar o Reno não vai trazê-lo de volta. Isso aí só vai causar mais problemas para você. Como assim, xerife? Tenha muito cuidado. Fique fora do caminho do Reno. Ele é um homem muito perigoso. Pode voltar quando quiser. Espero que tenha um bom dia. Só isso? É só isso. Quando eu era menino, o governo veio e me tirou dos meus pais e me colocou no que chamam de escola residencial. Cortaram meu cabelo? Era comprido? Eu não podia falar a minha língua. Se eu falasse a minha língua, eles me batiam. É por isso que muita gente da minha idade não sabe mais falar nossa língua, porque foi tirada de nós. Estou olhando a águia lá em cima. Compartilham a mesma fé. Está destinado a voar livre acima de todos os outros. Levado pelo vento. E temido pelos que estão abaixo. Em nossa cultura, 4 é um número sagrado. Porque tudo cresce em 4. A semente, os galhos, a fruta e as folhas. E quando rezamos para o Criador, rezamos em 4 direções. Meus 4 ventos vêm em 4 direções. Assim, 4 é um número sagrado para nós. Não se preocupe com isso. A mamãe vai cuidar de tudo. Você vem? Eu espero aqui. Saiu. Tudo bem? Eu vou levar isso. Aquele dia que meu tio JJ se afogou, ele passou aqui primeiro, não é? E daí? Só queria saber. Escuta. Ele veio e levou cervejas. O xerife já me perguntou sobre isso. Disseram que ele estava bêbado quando se afogou. É, fiquei sabendo. Você disse que ele não bebeu. Então, para quem era aquela bebida? Para o Reno? Porque o Reno bebe cerveja. Não. O Reno estava com ele naquele dia. Estou ocupado. Você é um imbecil. Você não vai pagar? E aí, não vai falar, garotão? Hã? Boa tarde, moça. Quer que eu ajude a levar? Soube que esteve na reunião do conselho da tribo. O que aqueles velhos falaram? Alguma coisa interessante? Pode soltar ele. Eu fiz uma pergunta, mocinha. Alguma coisa interessante? É, mas está acima da sua capacidade de compreensão. Isso foi uma grosseria. Eu quero que mande um recado meu para sua mãe. Ela tem que recusar aquela proposta idiota de jogo. Isso não é da sua conta. Agora solta ele. Ele tá bem. Quantos anos você tem, querida? 15. Legal, legal, legal. O que acha de ir pra piscina comigo e o pessoal, hein? A gente adoraria te ver de biquíni. É. Mas pensando bem, a gente não precisa ir pra lugar nenhum, né? Ei, deixa pra lá. Não acho que é uma boa ideia. Ela é uma menina.
Vai dar uma de bonzinho agora, Ross? Vai pra lá e faça seu trabalho. Desde quando somos molestadores de crianças? Sai fora, cara! É melhor não se meter, moço. Isso não é da sua conta. Tudo que fizerem daqui pra frente é da minha conta. Seu otário idiota, nós mandamos nessa cidade e no xerife também. Não, para! Ele tentou me ajudar. Tá legal, some daqui. Vamos cair fora. Eu tô bem. Eu acho. É mesmo? Eu te levo pra casa, tá bom? Vem atrás, vamos. Por que não janta com a gente? Minha mãe cozinha muito bem. Faz tempo que não como comida caseira. Principalmente tão boa assim. Muito obrigada. Pelo que fez. Ninguém enfrenta o Reno aqui. A família dele tem muitas amizades nesta cidade. Com pessoas como o Reno, temos que enfrentar e brigar. Como eles. É a única coisa que eles entendem. Você fica viajando de moto o tempo todo, ajudando as pessoas. É. Eu estou sempre viajando. E as coisas vão acontecendo pelo caminho. E isso não é solitário? Não. Você me lembra tanto o JJ. Ele sempre ajudava as pessoas. É. E olha o que aconteceu com ele. Júnior. Com 18 anos, eu vou cair fora daqui. Eu não vou acabar que nem ele. É uma vergonha nos dias de hoje não encontrarmos quem o matou. Meu avô nasceu como um índio livre. Antes das reservas, antes da guerra civil, antes até da estrada de ferro. Agora eles envenenam nossos jovens. E para quê? O mal do homem branco. Bebida, drogas e dinheiro. A ganância foi o mal que matou meu filho. Ele foi um grande guerreiro para nosso povo e um ótimo filho. Kaiowa, querida, leve nosso convidado lá fora para tomar ar fresco. Comeremos a sobremesa depois. E você? Cadê sua família? Minha família são os meus amigos e a minha fé. Ah, e a minha moto. Agora tem amigos aqui. Acho que isso nos torna da família. Parece que sim. Eu sei o que sente. É como se estivesse buscando alguma coisa ou alguém e não conseguisse encontrar. Você é muito nova para entender isso. Mas, às vezes, a resposta está muito perto. Eu não conheci meu pai. Sabe? O JJ sempre cuidou de mim como um pai que eu nunca tive. Eu sinto muita falta dele. É tão injusto. Ele estava aqui um dia e de repente não estava mais. Eu não entendo isso.
Às vezes é melhor deixar as coisas para lá, se não entendemos. Para você é fácil falar. Consegue detonar quem você quer? Você não tem namorada? Cervo Branco é um homem sábio. Ele já viu muita coisa na vida. É, ele gosta de você. Quer dar boa noite para ele? Tá, tudo bem. Onde eles estão? Cuidado, cuidado. Vamos esperar. Amigos, tudo bem? Tudo bem, amigo. Hoje é seu dia de sorte. Temos excelente mercadoria. Onde está? Calma, amigo. Está aqui. Perdemos ele. O chefe vai acabar com a gente. Que é isso? Ah, já chega. Podem voltar pro barco. Voltem e entrem no barco, droga. Vamos sair daqui. Quero saber quem foi que fugiu. Pode deixar, chefe. Quem será que era? Quem mais sabia da transação? Fala comigo. Tenho uma boa notícia para você. Ah, que maravilha. Achamos isto. Que bonito. O que é? Billy. Aquele índio que nos deve $2.000. Ah, sei, o Billy. Murphy. Eu quero que reúna o pessoal e encontre aquele pilantra que deu no pé. Entendeu? E acabe com ele. Deixa comigo, chefe. Eu sei onde procurar ele. Tá, então vai lá.
Isso aqui. É isso. É. Não. Tá. Eu também. Pra mim. Noite agitada em Black River. É sábado à noite, eu posso me sentar? Tudo bem, pode ser. Vamos tomar um primeiro. Estou nesse hotel há 8 anos. Detestava a cidade grande. Agora eu sinto falta. Estou tentando guardar dinheiro, encontrar um bom homem e dar o fora daqui. Eu vou sair. Isso. Vai tomar um drinkzinho, vai. Vai se divertir. Eu te comprei essa roupa? É, não se pode gastar muito dinheiro com mulher bonita. Hã? Claro. Então, o que vamos jogar aqui? Uma sinuquinha? Cartas ou dados? Chega de mortes. John, entenda, eu não posso mais me envolver nisso. Como é que é? Temos que tomar cuidado. Os seus métodos são muito cruéis. Eles chamam muito a atenção. Meus métodos? Por que não se preocupa com sua parte do trato e eu me preocupo com a minha, hã? Espera aí, eu vou pegar mais limão. Volto já. Olá, querida. Por que é que você não vem sentar aqui comigo, hein? Senta aí, meu bem. Eu tenho que ir para a cozinha, tá? Melhor ainda. Senta aqui no meu colo. Vem. Dá licença, moça. Segura isso. Pessoal, tem algum problema? Tem. Você. Bom, o que acontece é que nós dois sabemos que se eu não entregar esse cassino pro pessoal do norte numa bandeja de prata, eles vão ficar malucos da vida. E aconteça o que acontecer, eles vão querer a grana deles, entenderam? É claro. A sapa do canto. Achei que o conselho estivesse do nosso lado nisso. O acordo do cassino deveria ser nosso. Então por que a família do JJ controla o projeto? Você me disse que se eu tirasse o JJ do caminho, o conselho da tribo seria forçado a nos dar o tal projeto. Não foi isso que me disse? É, eu disse isso sim, tudo bem. Eu ouvi o que disse. Deixa eu ver o que eu consigo fazer a respeito. Agora é tarde. Eu vou ter que acabar com a família inteira para servir de exemplo. São desses métodos que eu tô falando, cara! É, né? Só que eles sempre funcionam. Caçapa do meio. Obrigada por estar aqui. Eu não sabia se viria. Quero mostrar uma coisa. Olha só quem resolveu aparecer. Ah, ótimo. Chegou na hora. Olha, pai. Hoje nós temos um convidado muito especial. Ele vai falar sobre a Bíblia, então eu quero que todos digam um oi caloroso ao amigo da nossa família. Oi. Tudo bem. Vocês sabem o que é isto? É uma Bíblia. Preciso disto para ler as palavras. Me mostre seus caminhos, Senhor. Me ensine seus caminhos. Não lembrais dos meus pecados e rebeldia da minha juventude. Bom e justo é o Senhor. Portanto, ele ataca os pecadores à sua maneira. Ele guia os humildes no que é correto. E os ensina a sua maneira. Vejam bem, a Bíblia é como um livro-guia. Nos ajuda a levar uma vida boa e honesta. Mãe, vem aqui. Depressa. Billy! Me desculpa. Eu não queria... Mas eu não sabia mais para onde ir. Vamos levá-lo para casa. Tem sorte de estar vivo. Você precisa de cuidados. Não. Espera um pouco. Segure aqui.
Calma. Entrem, crianças. Vai. Eu sabia sobre a transação de drogas que ia fazer lá no Rio. Eu só queria faturar algum. Mas eu não sabia que o Reino ia estar lá. E com certeza não sabia que ele ia atirar em todo mundo. Droga. Os caras do Reino me perseguiram pela mata. Meu colar, eu perdi. Eu perdi. Ah, droga! São eles! São eles! Não saia daqui de jeito nenhum. Isso é muito sério, moço. E não queremos encrenca com você. Estamos procurando um índio, Billy. Ele foi baleado. E soubemos que está aqui em algum lugar. Ele roubou uma coisa nossa. Precisamos encontrá-lo. Vá chamar o xerife. Use o telefone de dentro. Nada disso, moço. Quer saber? Isso é problema nosso e vamos cuidar disso da maneira antiga. Me desculpe, mas não vou poder ajudar vocês. É, parece que temos um probleminha aqui, não é mesmo? Algumas crianças contaram pra gente que o índio tinha passado pelo acampamento. Você mesmo deve ter visto aquele moleque safado. Quando eu tenho trabalho a fazer, ninguém fica em meu caminho. Então eu acho melhor você sair da minha frente. Agora. O que vai fazer, missionário? Eu vou pedir que você implore perdão para Deus. Mas antes eu vou usar o meu joelho para quebrar o seu nariz. E quer saber? O quê? Não vai poder fazer nada a respeito. Vai se danar. Não sabe usar isso. Esse é um jeito de usar. Não, não, não. Tá legal, tá legal. A gente já entendeu. Tudo bem, tudo bem. Fica Entendeu? Negão, abaixem as calças. Não, não. Espera um pouco. Abaixem. Abaixem as calças. Ah, tá. Você também, anda logo. Tudo bem, tudo bem. Abaixando, ó. Deem-o fora. Vambora, gente. Tudo bem, senhor. Levanta aí, rapaz. Vambora. Porcaria. Uma coisa. Leve-os para um lugar bem seguro. Fica tranquilo. Nem mesmo o Reno conhece este lugar. Nossos antepassados sempre falavam de um homem que viria do norte e perseguiria o mal.
Tenha cuidado, amigo. Vou rezar por você. Acabou, não é? Eu nunca mais vou ver você, não tem jeito. Às vezes é melhor assim. Pode ir. Você tem que fazer uma escolha. Nós vamos te ajudar, mas depois de ir ao médico, vai ter que depor contra Reno. Do contrário, você vai sair daqui agora e se virar sozinho. Tudo bem. Eu vou depor. Eu vou fazer isso. Senão eu sou um cara morto, não é? Xerife, tem que prender Reno. O Billy foi baleado ontem à noite. O que foi que você disse? Que tem que ir prender o Reno. Ele não é exatamente a melhor testemunha. Billy viu ele cometer um assassinato. Cerimônia de cura, por acaso? Se eu soubesse, teria colocado uma pena de águia no meu chapéu. Tem um furgão cheio de crianças aí, não tem? O que você quer, Reno? Já que você me perguntou com tanta educação, dois dos meus homens estão pensando em dar queixa contra esse aí por ter agredido eles. Estou pensando em dar queixa pelo vandalismo e estragos feitos no meu carro em Adobe Flex. Eu já até falei com o juiz. Legítima defesa. Deus é minha testemunha. Uhum. Vamos falar sobre isso. Só nós dois. Tomar um drinkzinho no meu bar e resolver isso. Claro. Por que não? Que bom. Vem comigo. Uma boa tarde a todos. Tudo bem? Fiquem todos calmos. Eu vou bater um papinho com o meu amigo aqui, tomar um drinkzinho e conversar. Dá uma cerveja. Pode servir o que ele quiser. Obrigado. Tequila pura. Sem limão e sem sal. Então, é o seguinte. Eu não dou a mínima para o que você é, de onde você vem. Também não me interessa por que está aqui. Na minha opinião, temos três opções. A primeira, eu posso te matar agora. E a gente acaba com isso. A segunda, é que você pode sair vivo desse bar, pegar sua moto e ir embora da cidade. Sem olhar para trás. E quando for, é para não voltar. A terceira opção, a meu ver, é mais interessante, que você podia trabalhar para mim. Seria muito bom ter um homem com suas habilidades e, como você disse, Gomes, com sua disposição espiritual. E até ajudar na minha reputação. O que é que você diz? Primeiro. Sua reputação é ruim, será sempre ruim. Não importa que trabalhe para você. Segundo, eu não gosto de pessoas que se aproveitam das outras com poder e dinheiro. E terceiro, não gosto de você, Reno. Eu também não vou com a sua cara.
Muito obrigado pelo drink. Não dê as costas para mim. Para! Olha aí! Espera aí! O último dia desse cara é hoje. Está nas minhas mãos. Para aí! Eu mandei parar, seu animal! Ninguém dá as costas para mim! Quietinho! Já chega! Agora, abaixa a sua arma, John. Xerife, o que pensa que está fazendo? Abaixa a sua arma, ou eu acabo com você! Vamos achar um índiozinho para tirar a pele. Voltem pro bar. Anda. Ah, droga, foi estupidez. Agora o Reno vai ficar contra mim também. Vai. Preciso encontrar a testemunha desaparecida antes do Reno. Tudo bem, xerife. Eu sabia que voltaria. Essa é a arma que atiraram em você. Tenho outra coisa para você. Meus inimigos voltaram. Eles vão cair e sofrer com a sua presença. Oi, Murphy. Estou interrompendo alguma coisa? Não. Você fez a ligação para mim? Sim, sim, eu fiz, chefe. Viram aqui esta noite. Que bom, que bom, que maravilha. Também já era tempo. Eu devia ter feito isso há muito tempo. Escuta, querida, se importa de sair um pouquinho para a gente conversar? Tá bom. Anda! Idiota. Então, o que meu amigo do norte disse para você?
ter vindo, hein, parceiro? Que bom que está aqui. Seu pessoal parece bem bacana. Eu vejo que ainda está com os gêmeos. Eles são muito gente boa, né? Não sai de casa sem eles. E os negócios devem estar indo muito bem. Está tudo tranquilo no norte? Não tem nenhum problema. Você sabe. Está tudo na mesma. Matando e transando. Sempre muita farra. Que é o bom desse negócio. Sempre foi. O problema é que eu tenho uma testemunha. Um maldito índio chamado Billy. Ele viu uma transação minha dando errado. Não tem nada demais dar errado. Sempre acontece. Mas dessa vez, o bicho pegou. A coisa ficou feia. Alguém atirou num dos meus homens. Aquilo virou um inferno e todo mundo acabou morrendo. Cara, você vacilou. Não fazia parte do plano matar os caras. Agora os mexicanos vão querer revidar. E esses mexicanos não são de brincadeira. Você pegou a grana deles, a droga deles, deve ter matado algum primo deles. Onde é que você estava com a cabeça, cara? Ainda está com a grana e as drogas? É claro que eu estou. Olha o que você vai ter que fazer. Vai colocar a culpa no tal do índio. Deixa a grana e as drogas com ele. Faça com que o xerife o encontre assim, morto com as coisas dele. É uma boa ideia. Você acha, Reno? Eu acho. Eu não sei por que você parece nervoso. É alguma coisa que não me contou, é? Já faz alguns dias. Apareceu um cara na cidade dirigindo uma moto muito esquisita. Começou a dar porrada nos meus homens, deu tiro no meu bar. Me causou muitos problemas, todos os dias, a semana inteira. Pior é que o cara é enorme, é durão. Deve ter treinamento militar. E tem uma coisa esquisita nele. Para todo canto que ele vai, ele leva uma droga de uma bíblia. Você disse que ele tem uma bíblia. Como sabe se não é só um livro grosso? Não, com certeza é uma bíblia. Meus homens disseram que ele já até leu. É um cara alto. Loiro e forte. É. É esse mesmo. Eu conheci um cara assim uma vez, mas ele morreu. Morreu? Então você se deu mal, porque ele está bem vivo. E está enchendo o meu saco. Eu me dei mal? Hã? Eu me dei mal? Não, porque na minha opinião, Reno, o único que se deu mal aqui foi você. Traficantes estão mortos. Acabou a transação. Tem uma testemunha contra você correndo solta por aí que eu acho que devia estar morta. E acima de tudo, ainda não temos a droga do cassino. Você tem uma bela casa, Reno. Eu vou morar nela depois que você morrer. Aí, vamos nessa, seus otários. Vamos para Black River. Será que meus filhos estão bem?
Estão em boas mãos. Alce Branco é um homem sábio. Você me lembra o pai deles. Todos os dias, quando olho para o rosto deles, eu penso e me lembro do JJ. E do quanto eles sentem falta dele. Verdade. Ele foi morto por uma gangue de moto. Olha, talvez alguma coisa boa saia do que eu tenho que fazer aqui. Não esqueça de aproveitar o máximo. Não pode esperar até amanhã. Por favor, não vá. Você deve ser o Billy. Hum? Ninguém seria tão idiota assim de se sentar na minha moto. É, eu sou o Billy. E você quem é? Meu nome é Jarf. Que nome engraçado. Jarf. E tem uma história engraçada sobre isso. O meu pai e a minha mãe estavam muito bêbados. E a última coisa que ela me deu antes de morrer, me dando à luz, foi esse nome idiota. Para encurtar a história, ela estava no hospital, em uma maca, com as pernas abertas e eu estava nascendo. A enfermeira virou para ela e perguntou: que nome quer dar a ele? Ela ia dizer Jeff. Mas ela estava tão bêbada e machucada, porque meu pai tinha batido nela, que saiu Jarf. Aí ela morreu alguns minutos depois. Acho que eu posso dizer que eu vim para esse mundo meio ferrado, né? Pega. Eu quero te dar isso aqui, ó. Fica para você. Eu não uso drogas, Billy. Faz mal para você. Escuta, cara. Se isso for por ontem à noite, por favor, cara, eu juro que eu não vou contar pra ninguém. Eu não vou contar pra ninguém. Deixa eu falar com o Reno. Eu quero falar com o Reno. Vocês, peles vermelhas, nunca aprendem. Este mundo é dos brancos. Calminha aí. Quero falar com o motoqueiro que se hospedou aqui. Cara alto, loiro e lê a Bíblia. Vai se ferrar. É uma ideia. Escuta aqui, sua vagabunda. Vai ver, você quer ter essa conversa em particular, hein? Eu não sou vagabunda. É o que todos dizem. O que aconteceu aqui? O que está... Encosta na parede, idiota! Problemas, policial? Eu mandei encostar na parede!
Desculpe, disse alguma coisa? Onde você pensa que vai? O Billy tá... É, eu sei. Morto. Meus dois guardas também. E você não vai lá. Tudo bem, xerife. Mas devido às circunstâncias, vou abrir uma exceção. Lado da cidade, perto do banco. Obrigado, Dan. Agora vai lá e avisa todo mundo. Tudo bem. Vamos. Ele está vindo. Está vindo. Esse missionário de Minas da droga de cidade. Eu vou incendiar e acabar com esse lugar.
Consegui matar esse cretino, hein? Vai! E você? Vai ficar parado aí, hein? Tem ideia do quanto é difícil arrumar um bom empregado? Seu missionário devia estar morto. E você também. Eu falei para não se mexer. Ser você. Sou eu. Uhum. Atenção, todos os carros dirijam-se à central.
Está tudo ali. As drogas e o dinheiro. Seu primo juiz não vai te ajudar agora. Vai para o inferno. Thank you.